TV Serra passa a falar diretamente aqui do complexo do Parque Cinquentenário de Farroupilha, junto ao Centro Municipal de Eventos. Vamos levar até você, a partir de agora, informações e a cobertura da 23ª edição do Jantar Baile Homens na Cozinha. Mais de 500 convidados presentes aqui no Centro Municipal de Eventos na noite deste sábado, 17 de agosto. Noite de solidariedade, noite de ajudar o próximo e noite, acima de tudo, de um grande e alto festival gastronômico da nossa cidade. 12 equipes de cozinheiros prepararam pratos saborosos, deliciosos e requintados que foram servidos aos convidados. A partir de agora, a TV Serra mostra em imagens e também por meio de entrevistas a cobertura completa do Jantar Baile Homens na Cozinha, edição 2019. Serra, nós conversamos com o prefeito Clayton Gonçalves. Prefeito Clayton, mais uma noite de solidariedade, de ajuda em Farroupilha, Jantar Baile Homens na Cozinha, buscando recursos para aquelas pessoas que buscam tratamento contra o câncer. Como poder ajudar? É verdade, nós estamos neste evento importante, né, da Liga Feminina de Combate ao Câncer, hoje Liga, né, de Combate ao Câncer, e que tem este início a partir do tratamento do câncer da mulher, mas que se estende hoje à família, né? Abraçando os cidadãos, os meninos, as meninas com câncer, né? Aquelas pessoas da terceira idade com câncer, enfim. E essa noite é isso, é a soma da sociedade, dos seus esforços, da grandeza de uma sociedade como é a nossa querida Farroupilha, na possibilidade de alcançar dignidade às pessoas com câncer, muitas delas sem possibilidade de comprar o seu medicamento, algumas delas passando dificuldades, inclusive, de nutrição, algumas dessas pessoas com dificuldade de logística para buscar o tratamento, algumas dessas pessoas com necessidade de exames que possam auxiliar no diagnóstico e no tratamento destas doenças, né, consideradas como as neoplasias, nesse grupo bem extenso de doenças, né? E essa história, de novo, está com este grupo de senhoras voluntárias, né, sob a regência da Silvia, né, e a Silvia tem essa história tão bonita, né, que inicia lá há tantos anos, né, a Silvia Rossi, e hoje, de novo, está capitaneando esse grupo, e que aqui no Centro de Eventos Mário Bianchi, né, cedido pela Prefeitura Municipal de Farroupilha, traz neste jantar baile a sociedade farroupilhense, para que possa participar através de um ingresso para a compra de um jantar e participação desse evento e aplaudir, né, um desfile de cozinheiros locais, né, trazendo pratos maravilhosos, oferecidos como, na verdade, devolução desta contrapartida, né, financeira que as pessoas dão através da compra do ingresso. E a soma de todos faz com que se tenham os recursos necessários para alcançar a grandeza àquelas pessoas que eventualmente passam por dificuldades e pela doença, né, neoplásica nesse momento e que estão precisando do auxílio da Liga de Combate ao Câncer. Perfeito. A gente fala que Farroupilha é uma terra muito solidária. As pessoas gostam de ajudar. Cada vez mais as pessoas precisam se envolver, promover o bem, faz bem. Na verdade, eu vou contar aqui um segredo. Eu tenho formação religiosa e eu acredito muito em Deus. E nós temos que contar um segredo à população. Farroupilha, ela tem, na verdade, auxiliado, né, várias entidades, vários grupos que necessitam, né? É o projeto das fraldas, iniciado lá ainda, né, no governo do ex-prefeito Bolivar Pascoal, né, com a primeira-dama Anita Pascoal. Projeto muito bonito que alcança cidadania através da adação de fraldas, e é importante isso.
Nós temos aí a Farmácia Solidária, que arrecada remédios das casas das pessoas que estão impactando muitas vezes o meio ambiente, enfim, e que vão ser reconduzidos a tratamentos dispensados por receita médica. Nós temos ações de pedágios, né, nas nossas ruas da cidade, que são para diversos grupos e necessidades. Nós temos os brechós, tudo isso temos. E alguém pode desavisadamente perguntar, mas há dinheiro na população para tantas necessidades? E eu digo que o Pai Celestial tem abençoado exatamente conforme a doação que as pessoas fazem em dobro. Ou seja, tudo aquilo que as pessoas dão tem recebido da parte de Deus em dobro. Isso é, para aqueles mais atentos, e eu quero dizer para aquelas pessoas mais religiosas, esse entendimento é fácil. Talvez para aquelas pessoas que não têm essa religiosidade, o entendimento é mais difícil. Mas a cidade vive constantemente, através de várias ações sociais e comunitárias, buscando recursos das pessoas, que é uma bênção divina, mas que o Pai Celestial tem devolvido em dobro logo adiante, para que ela possa de novo continuar fazendo a sua doação e participando dessa roda viva, dessa engrenagem que movimenta a sociedade farroupilhense. Serra, nós conversamos com Lourdes Refosco, presidente da Associação Voluntárias da Saúde de Farroupilha. As Voluntárias da Saúde também presente aqui no Jantar Baile Homens da Cozinha. Vocês trabalham com solidariedade. Aqui solidariedade também. Ajudar faz bem, Lourdes? Com certeza faz bem. Ah, e é a Liga Feminina de Combate ao Câncer é uma entidade que merece todo o nosso carinho, todo o respeito, essas mulheres valentes que estão assim permanentemente trabalhando em prol dos doentes de câncer, né? Então a gente tem que participar, colaborar, porque não é fácil, né? E são sempre os mesmos que estão ali batalhando, pedindo, né? Então é assim, ó, a gente admira muito essas mulheres. São muito bacanas e é uma causa nobre. Nós temos que trabalhar, sim, todo mundo unido para essas causas, né? Os pratos, assim, deliciosos, né? E eles felizes, né? Fazendo a parte deles, né? É a solidariedade contagia, né? Envolve muita gente e ali que a gente tem mais ânimo de continuar com o trabalho, sabe? Eles dão combustível para a gente não parar. As Voluntárias da Saúde também já estão preparando o seu evento para as próximas semanas? Sim, nós estamos preparando o almoço das Codorna, que foi o primeiro evento nosso há 4 anos atrás, lá na Linha Vicentina. Vai ser o dia 15 de setembro. Ao meio-dia, um domingo, né? Nós esperamos que o povo todo colabore, venha participar, que é uma causa justa. É por um único hospital que nós temos aqui. Graças a Deus, o hospital está melhorando cada dia mais, mas é com a ajuda de todos, né? Então, esperamos que todo mundo venha adquirir seu ingresso. É R$ 60, tá? Mas é assim, é as codornas, que é uma delícia, é galeto, é carne suína, tem macarronada, maionese, saladas verdes. Então nós contamos com a colaboração de todos os farroupilhenses, que venha saborear esse almoço, que a gente fica muito feliz. É aquele ditado que a gente já tem dito, mais cedo ou mais tarde, todos nós precisaremos do Hospital São Carlos. Por isso, nós temos o compromisso de dar a nossa contribuição. Com certeza. Quando tu menos espera, tu tá batendo aí, né?
Mas assim, ó, Leandro, a gente ouviu muita... Não porque eu tenho Unimed, porque eu tenho outro plano, porque eu não preciso do hospital. Gente, na urgência, na emergência, tu tem que vir para o hospital. Tu sofreu um acidente nas nossas vias perigosas que estão, tu tem que vir aqui, né? Graças a Deus ele está de portas abertas, recebendo a todos e atendendo a todos, né? Fazendo também o possível. Não está fácil, né? Mas está indo, o hospital está melhorando cada vez mais, né? E se o povo continua ajudando, ele vai ficar melhor ainda. São muitas as últimas ações que as voluntárias têm feito no nosso hospital? São muitas. Meu Deus do céu, ultimamente a gente só tem feito consertos dos equipamentos cirúrgicos, da UTI. É uma coisa de louco, né? Agora tá chegando, agora aí pro dia 25, tá chegando mais 500 lençóis, mais toalhas de banho, chegou mais tecidos para fazer as camisolas, né? Para as pessoas que vão pro centro cirúrgico, né? Então chegou bastante tecido. E não para, né? As demandas são muitas e todas as semanas vem vindo muitas demandas, muitas. A gente não imagina o que um hospital necessita. É impressionante. Serra, nós conversamos com o empresário Antônio Patrício Zini, também sempre presente nos grandes eventos em Farroupilha, na Solidariedade, Jantar Baile Homens na Cozinha. Eu te vejo em todas as edições desse evento. É bom poder ajudar, Zini? Com certeza, eu acho que é sempre bom ajudar do que ser ajudado, né? Então a gente sempre, dentro do possível, a gente sempre colabora com a sociedade. Temos apoiado muito em vários eventos. Eu acho que faz parte, sim, a gente sempre poder ajudar um pouquinho. Estava bom o cardápio hoje à noite? Esses 12 cozinheiros, 12 equipes se superaram? Com certeza. É vários anos que eu participo. Para mim está cada vez melhor. A gente não sabe nem qual o prato escolher. É uma pena que não dá para comer demais, né? Mas todos eles são bons. Sensacional. Para mim, cada ano está melhor. A causa que a Liga trabalha é uma causa nobre? Com certeza. Eu acho que é uma soma, né, das voluntárias aí que faz esse trabalho. E eu acho que a gente tem que sempre agradecer esse tipo de pessoa que pode ajudar, que pode colaborar para uma causa tão nobre. A gente percebe que em Farroupilha, quando a população é chamada, ela responde, ela colabora, ela participa. Fazer o bem faz bem ao coração? Com certeza. É sempre bom, né? Eu acho que dentro do possível, a gente sempre procura ajudar, apoiar. E toda, vamos dizer assim, toda a comunidade corresponde muito bacana a esses eventos, tudo que se fazem aí. O senhor, como empresário, também colabora muito, está muito presente na comunidade. É algo que lhe faz bem? É uma missão da sua vida também? Eu volto a comentar, eu acho que sempre é bom ajudar dentro do possível, né? E a gente sempre procura apoiar. É toda hora, todo mundo pergunta aí, mas é gratificante, sim.
TV Serra, nós conversamos com o empresário Sérgio Luiz Rossi, também presidente do nosso Sindi Lojas Farroupilha. Rossi, mais um jantar baile homens na cozinha, solidariedade. É bom, faz bem ajudar? Não há dúvidas. Os telespectadores também vão concordar comigo que é muito bom fazer algo para ajudar as pessoas que necessitam. Isso vale para o bairro, vale para o interior, vale para todo lugar. Como é bom poder ajudar ao invés de pedir ajuda. E um dia pode acontecer conosco, de também pedir ajuda e ter quem nos ajuda. Que bom, né? E a gente percebe muitos cozinheiros também doando a sua parte, como as voluntárias fazem o seu trabalho. O Sindi Lojas com uma cozinha aqui dentro é uma forma de relacionamento com a comunidade? Claro. O Sindi Lojas está presente sempre com uma cozinha maravilhosa. E isso tem um preço, mas é um investimento que é feito em favor justamente das pessoas que mais precisam. Então o Sindi Lojas é bacana, que é uma entidade que está presente em todos esses momentos, os bons e os ruins também. Câncer é talvez um dos momentos mais difíceis da vida. Quando falta a nossa saúde, é o pior momento. Não há dúvidas. Os relatos que se ouvem de famílias que têm esse tipo de problema na sua casa são momentos muito difíceis, porque é a luta pela vida. E aí, nesse momento, alguém estende para você a sua mão e diz: amigo, aqui estou para te ajudar. Então isso não tem preço. Por isso que é bom participar desses eventos, que arrecada fundos para a compra de remédios. Também não adianta você estender a tua mão somente ela e vazia. Você tem que estender a mão, é importante só a mão, mas se ela tiver um remédio que ajuda você na cura, também é importante, né? Então eu acho que temos que continuar nessa missão de cuidar de pessoas, de cuidar das entidades, de cuidar das nossas empresas, cuidar da nossa televisão que adentra todos os lares, levando informações ótimas. Então eu tenho a impressão que cada um de nós, cedendo um pouco do seu tempo, o mundo pode ser melhor. TV Serra, nós conversamos com a Suzane Silveira de Souza, que é voluntária da Liga também de Combate ao Câncer de Farroupilha. Tem trabalhado muito junto com a direção da Liga. Enfim, é um momento muito especial esse, o jantar baile homens na cozinha, Suzane. Leandro, é um prazer conversar com vocês na TV Serra. Assim, ó, é um momento muito importante pelo seguinte, o Homens na Cozinha é o nosso carro-chefe. E depende deste evento. E essa festa, que além de ser muito bonita, é responsável pela manutenção de mais de 100 pacientes durante o ano. Porque eu sempre digo, tratamento de câncer, o SUS paga. E nós estamos nessa região muito bem estruturados através do SUS. Só que assim, a Liga se preocupa com o efeito colateral do tratamento, que é muito pesado. Então, assim, é muito importante a solidariedade, que todo esse povo, não tem como não se emocionar, né? Que a gente sempre que a Liga chama, Farroupilha atende. E eu comentei essa semana ainda que, assim, ó, enquanto existir pessoas que precisam aliviar uma dor, e enquanto existir um povo solidário como farroupilhense, a Liga estará sempre presente. Como é o trabalho, o dia a dia na Liga? Partilha conosco um pouquinho desse voluntariado que vocês promovem. Olha, nós acompanhamos os pacientes com auxílio de exames, com auxílio de
remédios para o efeito colateral do tratamento, né, para a dor, com alimentos também, porque muitas vezes existem famílias bem estruturadas antes de um câncer. Adoece o provedor da família, né, então falta até a comida, a bala, né, emocionalmente, a bala fisicamente, a bala financeiramente. O nosso trabalho é atender justamente isso. Então, nós recebemos durante todos os terços e quintas da tarde doações em dinheiro, doações com material, muletas, cadeiras de rodas, colchões d'água, né? E muito alimento. E todas as semanas também a gente atende pessoas que precisam, que necessitam de remédios, exames, porque assim, às vezes é muito demorado uma fila do SUS para fazer um exame. E eu te garanto, Leandro, que assim, ó, a pior hora do tratamento é a hora da biópsia até o resultado. Pode vir até o resultado positivo, daí a gente se arma de uma energia que a gente nunca fica sozinha nessas horas. Mas assim, a angústia do resultado é o pior momento. Então, por que não acelerar se a gente tem condições de vir esse resultado, né? Assim, ali que existe para solidarizarmos com essas pessoas, que infelizmente, assim, ó, essa doença é cada vez pior, né? E câncer vamos enfrentar juntos, porque é muito pesado. Vamos carregar esse peso todo mundo junto. E a gente percebe que esse evento aqui ele é muito importante, porque praticamente metade do ano da Liga vem daqui. Por isso, cada pessoa que está aqui nesta noite não imagina a contribuição que dá o vosso trabalho. Até mais, né? Porque assim, os argumentos que eu uso na hora de vender um ingresso, é assim, essas entidades todas extremamente carinhosas que trazem a comida, trazem esses cozinheiros extremamente competentes, talentosos, eles trazem toda a comida para nós. Esses R$150 que foi cobrado esse ano do ingresso se transforma em remédio para dor. Então não tem como não. Então assim, a nossa conta mensalmente na farmácia depende deste evento. Por isso, fazer o bem faz bem. Sempre. Fazer o bem faz muito bem. É uma sensação tão estranha que existem sensações que a gente não consegue definir, né? Tem que experimentar. Então, eu convido a todos para fazer o bem. A Liga ou qualquer outra entidade, mas fazer o bem, se envolver. Tu usa sempre, né? Que fazer o bem faz bem. E eu já digo assim, ó, quem não se envolve, não se desenvolve. Né? É assim, ó, é uma realização tão grande, porque assim, cada vez que a gente vai ajudar, às vezes as pessoas dizem assim, ai, mas essas voluntárias trabalham para os outros, são pessoas nobres. São... Não, assim, a sensação é que a gente está sendo ajudada na hora, que sabe? Porque assim, ó, a experiência é tão grande que é um retorno que eu gostaria que todo mundo tivesse. Na TV Serra nós conversamos com o Délcio Tavares, também presente aqui no Jantar Baile Homens na Cozinha, em sua 23ª edição. Délcio, gostou, apreciou o evento aqui de Farroupilha? Fantástico, uma noite humanitária, onde os homens demonstraram um talento fora do comum, com pratos fantásticos, né? Eu me sinto privilegiado
pelo honroso convite que a Silvia fez, me trazendo aqui nessa noite, na companhia do Zuko e da esposa. Viemos aqui celebrar a vida e nos irmanarmos nesta noite tão especial de solidariedade, né? Um cardápio muito especial. Conseguiu provar vários pratos? Pelo menos dois, né? Porque é impossível ir além, né? Mas muito bons. Olha, esse pessoal está de parabéns, não só pela iniciativa, mas pelo talento na cozinha. Eu vou dizer uma coisa, eu não sei fritar nem ovo, né? Mas sei apreciar um bom prato. E esta noite foi muito especial, né? Pelo conteúdo, pela proposta, além da delícia que foram os pratos, né? Fazer o bem sempre nos faz bem, né? Muito emotivo na hora de subir ao palco e também brevemente apresentar duas ou três canções para esse público aqui? Foi um momento muito especial em que a gente se entrega completamente a um propósito elevado, não é? E aí a inspiração e o sentimento falam mais alto. Novidades na tua carreira, na musicalidade gaúcha, o que vem pela frente, Deus? Nós lançamos o CD-DVD comemorativo aos 40 anos de música nativista. Estamos preparando o CD e DVD 40 anos de música italiana. E este ano estamos em curso com a turnê Memórias, revisitando clássicos do início da minha carreira, tanto na música italiana quanto na música nativista. Vem aí a Semana Farroupilha pelo Rio Grande do Sul afora. Agenda cheia para o Delcio Tavares? Principalmente Santa Catarina e Paraná. Eu quase não canto, né? Uma das últimas vezes em que estive na Semana Farroupilha no Rio Grande do Sul foi na Semana Farroupilha aqui de Farroupilha, né? Em que a administração nos trouxe aqui para uma celebração da história Farroupilha, e foi uma noite muito gratificante com um grande público. E acredito que o ano que vem, com as dificuldades já mais sanadas, a gente possa trazer novamente, quem sabe, o show Memórias para a Semana Farroupilha de Farroupilha. Perfeito, Delcio, obrigado pela tua atenção aqui com a nossa TV Serra de Farroupilha. Muito bom te encontrar aqui no Jantar Baile Homens na Cozinha. Obrigado. Muito obrigado a vocês pelo carinho. Um beijo a todos os telespectadores que acompanham a TV Serra. O meu abraço e até breve, né? Essa música, animação, Silvia Ross, presidente da Liga, muito feliz porque a solidariedade materializou-se aqui. Com certeza, e agradeço a comunidade de Farroupilha por ser pessoas do bem fazendo o bem. Isso para nós é gratificante e mostra que o nosso trabalho é reconhecido no nosso município. Silvia, muito trabalho, muito envolvimento das voluntárias, dos cozinheiros. Cabe um obrigado muito grande. Maravilhoso. Esses cozinheiros, eu não tenho nem palavras para agradecer o que eles têm feito pela nossa entidade. Isso vou te dizer assim, que é coração que bate forte. Não é assim dizer assim, muito obrigado a vocês, cozinheiros, porque
nos ajudaram, não. É o coração deles que bate pela liga, tanto quanto o nosso de voluntária bate pela liga. E claro que muitas pessoas agora agradecerão a esse gesto, porque é a vida em primeiro lugar, é a luta contra o câncer. É a luta, essa luta que não finda. A gente gostaria era de ter um fim, de que a liga realmente não precisasse existir. Mas infelizmente nós temos este problema, temos essa doença e nós, enquanto voluntárias, vamos batalhar para que a gente pelo menos faça um pouco de carinho nessas pessoas, para que elas consigam levar sua doença com mais tranquilidade. O Homens na Cozinha é um evento consolidado em Farroupilha? Sim, esse é o 23º. E a liga que tem 25 anos, então para nós é um grande orgulho de fazer parte. Teve muita colaboração da própria comunidade, empresas, pessoas que ajudaram também para a realização desse jantar-baile? Sim, além dos cozinheiros, nós tivemos vários patrocinadores, colaboradores, para as nossas despesas fixas, para que a liga não desembolsasse valor algum para este evento. E isso aconteceu e agradeço de coração aberto a todas as pessoas e empresas. A grandeza desse evento, ele equivale para praticamente meio ano no tratamento ao câncer às pessoas que a liga atende? Este ano acredito que a gente vá até fevereiro com a renda que vai dar neste evento. Então é muito especial. É muito especial e eu tô assim, ó, coração realmente aberto. Vou dizer uma frase comum, transbordando de alegria, mas é isso mesmo que a gente sente hoje. Nós estamos muito felizes pelo sucesso do nosso encontro. Até porque a liga também vive uma outra realidade, um outro tempo, em que tem que buscar recursos, uma vez que não tem mais contrapartida do município, presidente. Exatamente. Tem uma lei que não permite mais que o município nos repasse ajuda. Então nós estamos cada vez mais envolvidas em promoções, em eventos, para não deixar faltar nada para os nossos pacientes. Presidente, obrigado pela participação na TV Serra. Registramos uma cobertura especial. A comunidade de Farroupilha vai ver o que aconteceu nesta noite aqui no Cinquentenário. Muito obrigada. Agradecemos muito a você, Leandro, a TV Serra, por nos ajudar na divulgação do nosso evento. Vocês são peças fundamentais para que isso aconteça e ocorra com sucesso de hoje. Parabéns pelo trabalho. Muito obrigado. Obrigado. Silvia Rossi, presidente da Liga de Combate ao Câncer de Farroupilha, e o coração transbordando de alegria. Alegria porque a vida é em primeiro lugar. Quando se fala de vida e de saúde, tudo está bem.